Bom dia! Olha o nosso vídeo agenda passando para avisar que hoje teremos vídeo extra às 15h30. E à noite, no nosso horário fixo das 20 horas, teremos um vídeo cujo tema é... Olha a dica aí! A resposta de quais suas intenções? Quais são suas intenções? De que modo elas estão? De que modo elas vieram? Depende? Da situação? Descubram quais as minhas intenções às 20 horas. Não se atrasem, não se esqueçam. Temos um encontro marcado. Um abração e até lá!